com a minha irmã Cecília. Dê pra galera, Cecília. E hoje aqui a gente vai gravar um vídeo de massinha de modelar. Play-Doh. De Play-Doh. E tem seis massinhas pra gente modelar. Muitas formas pra gente modelar. Agora vamos abrir a massinha. Tem plástico. Nossa, olha a tampa. Nossa, tem outro plástico ainda. Nossa senhora. Olha aqui as massinhas. Todas as massinhas. Como é que você abre isso? Agora eu vou abrir pra pegar as massas. Pra pegar as coisas de modelar. Vamos aqui, produção. Vocês sabem as cores? Vamos aprender algumas? Cecília, fala preto. Black. Fala azul. Blue. Rosa. Rosa. Pink. Fala branco. Branco. White. Fala vermelho. Vermelho. Red. Fala amarelo. Yellow. Agora vamos abrir? Ai. Isso, consegui. Aleluia. Cecília, vamos brincar? Olha, gente, vem uma girafa, vem um jacaré, vem um boi, parece, vem um golfinho, vem uma estrelinha, vem um caranguejo, vem uma borboleta, parece um coelho, vem uma tartaruga, eu acho. Não dá? Não. E também vem um rolo com a Cecília na mão. Vamos passar a rosa para a Cecília modelar. Nossa, isso funciona mesmo. Esses negócios de modelar. Eu pensei que ia vir um rolo mesmo. Não, Cecília, você vai brincar com a rosa. Eu vou pegar a minha ali depois. Agora eu vou pegar o rolinho pra me passar na preta. Nossa, a preta é boa. Peguei a melhor. Vou juntar aqui essa parte que passa do nível de brincar. Nossa, tá ficando muito bonita, gente. Minha mãe vai deixar uma foto lá no Instagram. Se vocês também gostam de brincar de massinha, posta lá que a gente vai mandar muitos vídeos brincando com essa massinha. Se vocês gostarem. Agora vamos brincar. Qual forma que você vai escolher primeiro? A girafa. Vai fazer uma girafa preta? Mamãe. Você quer o branco? Tira pra ela aí, filha. Nossa, é difícil. Agora eu vou fazer uma surpresa na cauda do golfinho. Cadê a golfinho? Ué, cadê o golfinho? Ataque.
fazer com esse pedacinho, vou deixar aqui preto. Vai ser muito. Aqui como é que ficou o golfinho? Como é que tá ficando? Aqui, porque eu queria fazer uma surpresa. Ficou muito bonito. Não bonito. Deixa eu ver. Gente, é muito importante quando a gente terminar de brincar de massinha, a gente guardar. Só que a gente vai continuar brincando, se divertindo. Mas pra vocês só foi isso. Dá o like, pra vocês não custa nada. Pra gente ajuda muito o canal crescer. Eu tô muito animada que vocês deram um like nos outros vídeos. Muito mesmo. Tchau! Cecília, dá tchau pra galera! Até os próximos vídeos, vida de criança! Esses aqui são os desenhos que a gente fez. Aqui um elefante, um coelho, aqui uma estrela, um caranguejo, um golfinho, a cauda do golfinho, um jacaré, um boi, um outro elefante e um outro elefante. Tchau!